Hoje eu tô aqui com minha amiga Jéssica, que fez o vídeo de sorteio comigo, acho que vocês já conhecem ela, e o vídeo da papinha. E eu gravei o tutorial dessa maquiagem hoje, já deve estar no ar, eu vou colocar o link aqui embaixo. E aí eu perguntei se eu podia fazer outra maquiagem com as cores do Brasil e tal nela, e ela aceitou, né, amiga? Aí eu fiz uma maquiagem mais pra noite, assim, uma maquiagem mais escura, não tão colorida quanto a minha nela. E eu espero que a gente espere que vocês gostem. E fiquem com o tutorial. A gente vai começar usando o primer da NYX, esse daqui, que é o que eu sempre uso. E vou aplicar em toda a pálpebra móvel dela. Agora a gente vai pegar uma sombra marrom clarinha. Eu vou usar essa daqui, da paleta de 120. É, 120 cores modelo. 120 cores warm, essa daqui. Porque ela não tem muito côncavo, então a gente vai criar um côncavo com essa sombra. Eu vou usar um pincel assim, de pontinha. E a gente vai marcar o côncavo dela, que não é muito marcado. Aí ficou assim, é bem sutil, não dá pra perceber muito. Agora a gente vai usar uma sombra preta com bastante brilho, que é essa daqui. Eu vou usar essa daqui da paleta de 120 e vou aplicar na metade da pálpebra. Depois a gente vai vir com a sombra preta opaca. Essa daqui, que não tem brilho, da mesma paleta. E a gente vai passar no final, assim. Vai fazer a mesma coisa no outro olho. Pronto, aí ficou assim, cheio de marcação, tudo errado. Mas aí agora a gente vai esfumar. Primeiro a gente vai começar com um pincel assim, ele é mais denso. E a gente vai pegar um marrom, eu vou usar esse daqui, da paleta 120. E a gente vai esfumar o côncavo dela. Faz a mesma coisa no outro olho. Pronto, é mais ou menos assim. Tá sujo, tá borrado, mas aí daqui a pouco a gente conserta tudo. Agora a gente vai usar uma sombra dourada. Eu vou usar essa daqui. Vou usar essa daqui da paleta do quinteto da Fenty 03. E com um pincelzinho assim, pequenininho, vou pegar na sombra. É um dourado bem amarelo, né? E a gente vai aplicar aqui no canto interno. No canto interno do olho dela. Abra. Pronto. Aí depois que a gente fez isso, eu vou limpar todos os pretinhos que caiu aqui. E aí quando eu voltar, vou passar o delineado e terminar a maquiagem. Agora a gente vai usar um delineador em gel da Mary Kay. Esse daqui. E a gente vai passar só pra a raiz dos cílios ficarem bem pretinhas, porque não vai dar pra perceber muito, porque a maquiagem já é toda preta. A gente puxa assim, ó, devagar, e vê aqui a raiz dos cílios. Só um pouquinho.
Pronto, feito isso, agora a gente vai pegar uma sombra verde. Eu vou usar esse verde aqui, que é um verde assim, bandeira. Ele é da paleta da Tango. E a gente vai vir com um pincel pequenininho assim. Tira o excesso. E a gente vai aplicar, pode abrir, olha pra cima. Rente aos cílios inferiores, assim, ó. A gente aplica só no final. Assim, desse jeito. Agora a gente vai vir com azul, pega outro pincel. Eu escolhi esse azul daqui, da paleta de 120 cores modelo C. A gente vai aplicar no meio, pode abrir. Indo em direção ao canto interno. E agora a gente vai vir com a mesma sombra dourada que a gente usou antes pra iluminar o canto interno, que é essa daqui, da paleta da Fenza. E a gente vai terminar iluminando mais o canto interno. Assim, juntando com o azul. Pronto, fica dessa forma. Aí agora a gente vai fazer do outro lado a mesma coisa. Pronto, ficou assim. Agora a gente vai iluminar a sobrancelha dela com a sombra branca. Agora a gente vai usar uma máscara de cílio azul. Quem não tiver, não precisa usar. Eu vou usar essa daqui da Vult. Eu vou deixar foto dela lá no blog. Ela é um azul assim escuro, tá vendo? Mas tem uma da Avon também. E tem uma da Contém 1 Grama, eu vou usar ela. Pronto, o olho ficou pronto. Agora a gente vai usar um batom nude. Eu vou usar esse daqui, da Natura, que é o Boca. Pronto, ela já tá, a maquiagem tá completa. Eu vou dar uma aproximada pra vocês poderem ver. A maquiagem ficou assim. Ficou assim, como vocês viram no vídeo, né? A gente espera que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, clica no gostei pra gente. Favorita o vídeo. Vai, termine, amiga. Se inscreva no canal, né? Se inscreva no canal. Acesse o blog. Curta a fanpage do blog. E deixa aqui nos comentários se vocês gostaram da maquiagem. Então tá certo. Use essa maquiagem pra usar nos protestos ou pra usar no jogo, né? Que é hoje. Ou onde vocês quiserem. Então é isso. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau! Tchau.